Aê, time, vamos aí. E aí, deu bom? Lógico, né, Pedro? Deu a loja, então. Ah, o Pedro fingindo que não ouviu a gente gritando chupa Pedro quando a gente ganhou aqui. Eu tinha ido pegar minha comentários pita, muito bem agora esse primeiro pita. Os comentários é só chupa Pedro. Olha, pagando bem. Nossa, Six, como você é chato! Me deixa pichar! Não, seu maluco. Bolsa chata. Nossa, agora a travessora é legal. Ó, os caras ficam todos usando essas pichações bonitinho. Olha que bando de fêmea. Ah, o meu é Pixel, mano. Pixel é maneiro, Pixel é maneiro. Pixel eu respeito. Não, bonitinho é bem mais bonitinho. Ó, bonitinho é bem mais bonitinho. Ah, mano, esse Reinhardt é muito chato, mano. Vou esperar um pouquinho. Chupa, filha da baba. Não, ah! E essa pichação feia desse Reinhardt ainda? Olha que pichação horrorosa. Tem uma aí ou não? Não ah, tem. Véio, vai se fuder, fiquei trancado aqui, velho. Meu Deus do céu. O Kamei tá quase morto, alguém ajuda o Kamei. Peguei, ainda morri. Olha o nível, nossa, olha o nível do câncer. Lá em cima, olha o nível velho do câncer ali em cima. Só se liga. Ô, oh, foca no escudo, todo mundo. Arrebenta o escudo de tiro, mano. Joga a foca no escudo. Rebenta, arrebenta o escudo, vai, não para de tirar nessa porra, não. Tá quase. Ai, caralho! Ô, soldado, ai, bota a cara na escada. Morreu, aí, cuidado. Bora. A Zarya nem me viu passando. Vou te dar dano, pode. Ó, tirei o Reinhardt de lá, tirei. Já era, já foi abaixo, foi. Empurra. Rusha agora, vamos. Ah, mano, tirou o escudo na hora e eu morri. Ah, que pau no cu! Ah, socorro! O Reinhardt quase morto lá em cima, mano, na direita. Nossa, o Genji lançou uma flecha bem na hora. Ó, o Genji tá atacando flecha agora. Tá porra. O Genji tá bolado. Tá bolado esse aí, mano. Roubou o arco do irmão. É o irmão dele, eu vou. Pegou emprestado. Conta aqui, filha da puta. Não pode não, seu arrombado. Tô pegando baixo antes dele virar a torreta. Ih, o baixo. Ah, filha da puta. Baixa lá no fundo, atrás do check ali, ó. Armado, armou. Ó, o Fujizawa aqui, ajuda com a Fujizawa, tô quase morrendo, deixa ela me matar não, mano. Vou de Genji. Matei ela. Seu corpo, mas nunca sua. É, nossa, baixam de novo, fizeram a mesma coisa, velho. De novo, tem que focar no escudo de novo. Bora flanquear, Adri. Pega esse gordinho. Boa. Bora lá. Aê, nossa, vai, ah, vai, não dá, mano. Os cara guardaram os... Nossa, o baixo os... Nossa, velho, o baixo tô. Ai, nossa, que os cara câncer do caralho. Vai ser foda levar essa aqui. Vai ser foda nada, bora. Vamos. Pega o gordinho. Ajuda eu, aqui, ó. Não, quero ver se ele abandonou, Drido. Ah, agora que eu vi a torreta do baixo. Olha a torreta. Lá em cima, na esquerda. Ó, a Mercy, a Mei. Boa. Ô, Didi, foca nessa torreta aí. Não, você fica aqui atrás que tem outro Orbjorn lá. Matei, boa, já era, Tony. Boa time. Mas aí o Top Jarn tá lá. Vai montar outro. Tá tacando bomba lá, ó. Tá tacando bomba. Rodrigo, matei. Pega o Dai aí, ó. Morreu. Aê, boa. Boa time, cara. Boa. Isso, ó, agora a gente tem que ficar ligeiro porque eles vão ter aquele câncer por todo canto desse mapa, mano. Vai, carrinho, filha da puta. Já tá aqui o câncer já. Eu tô preso aqui na parede. Ó, gente, algum de nós podia pegar o Torben. Ah, meu, chata, mano. O Torben não, o outro. O Bastion. Sebastião? Eu ia ter um Bastião em cima do carrinho e o David Jones vai de escudão na frente, mano. Não, o Bastion no ataque. Pedro ouvi isso aí, ele vai ficar. Não, Bastion no ataque não. Pera, vai ver isso. Pra gente fazer uma estratégia de Bastion no ataque, quem é um imbecil que faz isso? Você. Mas eu jogo tanto com você que eu tô virando um retardado. Você isso. Olha essa Mei, vadia. Piranha, vou xingar. Piranha. Ô, Didi. A mãe é minha. Bora. Socorro. Bora. Morri. Ai, não, pera, Mei, eu tô. Ai. A Mei tá atrás, mano. Me matou. Boa, caralho! Meu herói nunca morre, voltei. Ah, vagabundo, entrou no caminho. Quebrei a torre. Vamos, Didi, vamos por trás aqui, Didi. Ah, eles olham que eu fugi sem a torre, que burro. Ah, vou segurar esse puto aí pra ele não matar nós. Pronto. Vagabundo. Olha que é nosso. Tem Bastião fudendo a nossa alma aqui, hein. Vou focar nele. Ah, mano, a Zarya me comeu. Minha piroca, filha da puta. Ih, abaixa o motor. Foca nele. Boa! Nossa, velho!
Coitado do baixo. Mano, esse Hanzo tá... Vai, Patrick, você tá com escudo. Pegamos na carga, bora. Atrás, galera. Tem um gordinho aqui atrás. Boa, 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 vem empurrar, vamos empurrar, vamos empurrar. Boa, boa, vamos. Tô de ult, tô de ult. Vou me enfiar lá no meio de ult, vou matar esse cara tudo pelas costas. Quando você voltar, tá eu de vou... ult? Pera aí, eu não sim. deixo ah, você morrer. Tô com 50%, tá velho, pode ultar aí. Pera aí, deixa os caras chegar aqui pra levar. Eu vou pular aqui em cima agora, Ioninha, vamos? Então vai, bora, vai, vai, vai. Pula. Então vem, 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 vamos, vamos, vamos. Pera aí, veio, foi. Vai, vai, pode ir. O baixo dele tá muito meado. Peguei o baixo. Ele ficou atrás de você, Patife. Peguei o Hanzo. Tô ajudar, mano. Tô curando, Patife. Vou focar na meio. Ah, morri. É, acabou o ult, Ah, mano, o Reinhardt sempre caga em mim, velho. Morri, time. Ele foi dar o boost só pra correr e eu passei no caminho dele e me levou junto, esse arrombado. Beleza, vou mudar pra Reaper agora. Pra finalizar. Ah, não! Eu botei o Mike, DJ. Você bateu na mesa aí, DJ. Matei o baixo, mas morri, hein. Ô Didi, tô quase com ult já, hein? Vamos esperar, vamos reunir, galera. 97%. Voltou, David, voltou. Ó, vai tomar no cu, olha o que eu tô falando aqui, nossa, caralho. Falou, tô aqui em cima, ó. Apertei o botão errado, o T errado aqui, falou, mas matei os dois lá no ponto, acho que vai dar, hein? Didi, tá nas redondezas aí? Tô com ult, tô com ult. Não deu, baixa. Ah, vou tacar no carrinho, hein? Eles estão tudo no carrinho, eles estão tudo no carrinho. Joga no carrinho. Tá, taquei, foda-se. Vai, regaça. Boa, pelo menos já levou o Ryan. Nossa, linda ult, Didi. Venceu o Didi, bora, Didi. Gente, pega esse baixo aí, pega esse baixo. Mata esse Winston, mata esse Winston. Nossa, é nosso, ganhamos. Nossa, acabou. Ah, não. Vai. Nossa, GG. Eu não consigo segurar. É a chatuba de mesquita aí. Mata a chatuba de mesquita, porra. Morreu. Matei a chatuba de mesquita. Porra, boa. Cai, vai tomar no cu. Boa, time. Boa. Caralho. Boa. Aí sim. Onde vem? Chupa, Pedro! A zero. Mano, assim é muito legal bom. De jogar, velho. A senhora. Mano, quando ganha, né, pô? Parece certo isso aí. É a melhor coisa. Parece que esse primeiro eu vou de Simetra, mano. Saudadinho. O pior que eu andei percebendo, cara, quando você ganha é mó divertido mesmo, você pode perder. É, mano, quando o cara perde acaba sendo meio chato mesmo. É então, velho, não sei o que acontece aí, velho. Ah, mas perdendo os outros jogos não frustra tanto igual no Overwatch. O Overwatch tem um jeito, quando você perde o bagulho frustra demais. É, quando perder no Overwatch dá uma mano, tristeza só no coração. FIFA, mano, sério, eu já quebrei mais de 5 controles no FIFA. Mas então, mas que FIFA é uma merda, porque FIFA do nada o cara faz uns gols fantasma, seu time começa a errar a bola toda. FIFA ele é feito pra você passar raiva. Gente, tanque, gente, tanque, não ama de Pedro não, gente. É, mas tá, o Sinks tá de... Obrigado. Eu tô de tanque. Eu vou de porcão, vou de porcão. É, só um é embaçado. Pera aí. Tá, eu tô de porcão. Zarya não é muito tanque não. Não, eu peguei porcão, matei o Torb, baby. Ô, Patife, eu te ensinar um spot aqui pro Torbjorn que você vai chorar. Então vamos. Me mostra aí, cadê? Não, pro Torb? Nessa escadinha aqui, ó. Pera, ele falou Patife, vou te enfiar um spot pro Torb. Não, é o DJ. Aqui, põe aqui. Do jeito que ele pegue da porta e pegue quem entrar no objetivo. Aqui assim? É. Aí, DJ, caralho. Porra. Aí eu enfio 1 milhão de torreta da Simetra aqui, ninguém pega essa porra aí. Ninguém entra essa porra. É, boa, Drizzy. Mano, o maluco entrou aqui e vai morrer. Achei dos esquemas mais sujos possível, né? Bota o teleporte lá no nosso spawn pra ninguém matar. Agora coloca um baixo com o Reinhardt ali em cima também. Pronto. Sujeira tá feita. Os caras fizeram isso, ó, tem o Widow. Ó, tem o Widow. É, os caras fizeram isso e tomaram no cu, né? No cu, é verdade. Mano, o Torbjorn é muito engraçadinho com essa skin que o DJ tá, mano. É do pirata, porra. Ele tem uma porra de um volante de navio nas costas maior que ele. Volante? Ai. Boa. Ai, errei meu gancho. Porra, foi a Mercy. Nossa, essa Mercy é horrorosa, diga de passagem. Ai, macaco. Mas sei lá, acho que esse meta tem a arma mais forte que a do macaco. Ah, morreu, bobão. Macaco quase morto, hein, Patife? Ah! Ah, Patife me abandonou. Ah, não, o Patife tá aqui. Matei. Droga, o Drizzy roubou. Foca na fara, foca na fara. Que velho. Boa time. Já tá. Coloca o TP aqui dentro. Vamos ganhar nesse ponto aqui, vai, vamos aqui. Tô com TP já.
Coloca aí dentro dessa casa aí mesmo. Beleza? Não vou pôr o deck dentro, não. Olha isso, nossa, olha essa Mercy, que horror. Não longe, não, pô. Faz ideia do que tá fazendo. Ó, o macacão! Morreu. Mata, macaco. Vou matar, pega, patrofe! Não morre, filha da puta, fugiu. Mas morreu também. A vagabunda da Tracer já fugiu, ela tava camperando aqui, mano. Outro macaco, outro macaco. Outro macaco! Bota pra dois macacos. Morreu, morreu, morreu. Boa, boa, boa. Mano, a Tracer tá atrás, ela tava camperando esperando pra outro TP. Cadê, cadê? Não saiu, não. Ele já pegou. A Tracer atrás, a Tracer atrás! Eu tô aqui nela. Ela vai matar. Pô, ela tava camperando esperando eu colocar o TP, mano, essa magia. Coloquei ela destruiu. Eita porra, me pegou. O cara tá entrando no fone. Tô te curando, Patife. Morreu, morreu. Ó, Patife! Matei a Tracer, pior coisa que esse cara pode pegar é o porcão, mano. Matei a Mercy, matei a Mercy. Não, ainda te dei escudo e ele me deixou muito forte, velho. É, não, foi lindo. Tadinha, ela quis dar uma de juízo. Mano, é o Widowmaker, mano. O Winston tá atrás, galera. O Winston tá atrás, hein. Ele vai voltar daqui a tô pouco. Tô fazendo X1 com ele aqui. Mano, olha isso. A arma da Simetra é mais forte que a do Winston, velho. Não faz sentido, mano. É porque a arma da Simetra é escada, não aumenta com o tempo. Morreu também de novo. É muito bobo, mano. Não aumenta, não. Eu tô com TP de novo, não sei onde colocar agora. Tô de ult. Deixa eu chegar. Eu falei, coloca aqui em cima dessa casinha aqui, Drilha. Nunca vai imaginar que tá aqui. Ela tá. Pega a Fara aí, time. Pega a Fara, time. É muito ruim acertar a Fara com o Top John, hein. Ó, tá aqui esperando já, salvadinha. Cadê? Vamos lá. Ajuda aí, ela tá aí, ela tá aí. Levei dois aqui, cuzão. Ah não, vou morrer, vou morrer. Ela correu, ela correu. A justiça veio pra do caralho e me matou. Puta. Cadê? Ela tá atrás. Eu não sei onde pôr, não sei onde pôr. Eu queria chegar ali, mano, ali em cima na ponte. Não, não vou pôr também não. Mano, esse Reinhardt não tá. O Reinhardt tá perseguindo muito o Patife, eu vou pelas costas e foda ele. Pô, como que eu chego ali em cima, mano? Tomei, só porque tava zoando lá. A Widow. Filha da puta, destruiu minha torre! Cadê? Você não subiu a escada aqui, não? Eu morri, gente, tô longeão. Ah, a Tracer tá atrás. Ó, os caras tão invadindo aqui no meio. Você tem ult ou DJ? Ult ou DJ? Ah, morri. Não tenho. Eu já usei. O Sinks tem ult, ô Sinks. Eu tenho. Eu tenho ult, mas tô longe. Se alguém quiser combar, dá um grito aí, velho. Sou peso aqui. Vou chegar ultando lá. Alguém cura lá. Ah, já era, eu vou pro saco, velho. Já era. Cheguei ultando, vem. Não deu. Cadê o teleporte, Triz? Coloquei. Agora a Tracer já vai mais, destruir, mano. Era. Gigi, come o cu da... Ah, não! Porra, Yona. Vou trocar. Na nossa ah, não, cara, vou manter o portão. Vamos lá, galera, vamos lá. Três. A Zarya tá aqui nossa, já. Nossa, eu morri pro peidinho da Widow, velho. Morri pro peidinho dela. Ó, o Drizzy pegou ali uma... Nossa. Ela, mata ela. Pelo caralho. Morreu. Shona, morreu. Porra, a Tracer me fudeu. Armadura. Ai, você nunca tinha tomado um counter tão grande de meta nesse ponto, né? Não, a Tracer ficou no nosso spawn só esperando pegar, mano. Eu tô esperando voltar, seu covardia. Ela cagou pra vocês. Heróis nunca morrem. Vamos, Drizzy. Chega estuprando. Vai. Eu lutei aqui porque eu tô com o bagulho muito forte. Widow já foi, vamos. Foi boa, foi linda. Foi linda. Ó, tem atrás, soldadão lutado atrás, ó. Pega a subaquenta aqui, ó. Ah, um soldier quase morto. Foi. Vamos lá, segura. Vai, devolve essa bota, devolve a oferenda pros caras aí, vai. Galera, eu tô botando aí os. Armadura. Tô botando a armadura, tem um monte de armadura aí. Eu peguei uma, bota. Mais aí, ó, vai. Tem um tiro na minha. Boa, peguei. Soldadito. Ah, o Widow vai me pegar. Ai! Nossa! Que cagão, mano! Que cagão! Oh yeah, morri! Matei dois ali, morri. Soldado na carga. Boa, caralho! Nossa, eu te amo. Bote. Me nós. Me beija. Eu não. Devolve a oferenda. Ah, botão errado, eu joguei. Bom, boa, time. Oferenda. Pega aí, mais armadura aí pra galera. Valeu. Manda mais aí. Pô, não tem uma corzinha diferente. Nossa, não? Nossa, que ult lixo, velho. Ela lutou em cima do time junto, dela. Tô vindo tudo together. Uta aí, que eles estão tudo junto, quem tiver ult. Ah, morri. Morri não. Mano, a Zarya eu tô no time dela, não entendi, velho. Ah, tem ult não, Yoni. Ah, você tava lá? Ah, mano, caralho, morri.
Pô, se eu tivesse agora, eu ia levar todo mundo. Vou pegar o último. Caralho, morri. Todos eles lutaram. Nossa, o Yu tá atrás deles, hein, ia ser lindo. Não, de boa, seguram bem, seguram bem. Agora é o ponto que a gente não perde mais. Agora aqui é um minutinho pra segurar essa porra. Vamos aí. Eu tô com a última Top Journey, eu vou botar e vou... Ah, dá tempo de segurar lá ainda, hein? Pro soldado. Ô, Drizzy. Soldier tá avançando, oi. Eu e você, cara. Hein? Você e eu e você. Eles vão ganhar uns dois minutos a mais. Vai lá, Cincão. Você tá aqui? Você tá aqui? Arma aí. Você tá aqui? Ah, morreu, viadão. Tô de ult. Beleza. Tô bravo. Você também dá pra matar todo mundo, né? Fudeu. Eu tô de ult aqui. Dá pra você combar com o David Jones, mano. Não, fudeu. Eu estou no tiro. Ai, um pouco de favor. Dá pra tomar no cu. Triz, tá aqui, velho? Ai, droga. Morri. E eu não consigo jogar os caras no mini. Ah, mas agora eles estão um pouco espalhados. Ah, eu aqui, tomei né? A ult. Matei os três. Martelão atrás. Matei os três que estavam aqui. Vem. Alguém me ajuda aqui. Só com o martelão, velho, na moral. Tô voltando aí. Eu tava quase morto. Mano, ele... Vem minha carta. Ajudei. Bom, morreu. Tá, ele morreu, beleza. Soldado todo. Ó, o soldado tá esperto, hein. Bora. Não, pera aí que eu tô morto, mas fica mais ou menos próximo. Fica em cima, Drizzy, ali, sabe? Eu tô em cima já, só jogar lá. Tá, vai na carga, chegando. Vai, Drizzy, tem que ser rápido. Ó, vou tacar no carrinho, hein. Vai. Meti o Manny na área. Vai. Ih, gente, tem que segurar, gente. Na cara. Boa. Aê, caralho. Pega o soldado aí, Drizzy. Vai, só pega o Reinhardt. Tô te dando dano, Drizzy. Vai, continua. Vai, calma. Dei a volta neles aqui, mano. Só o Reinhardt já era, baixa de equipe. Boa, caralho! Aí, porra! Um minuto e não, tem um soldado por aí, não tem? Já matei, já. Eles vão ter mais um ataque, hein, time. Não vamos tomar essa que nem estamos no. Tem dois soldados no time dele, tá? Só pra falar. Madura aí, hein? Opa, eu preciso. Cuidado, Didi. Cuidado, você vai morrer. Ficou daqui que o Hans vai dar outra. Cadê a armadura? Cadê a armadura? Tá ali na frente. Puta, não vou lá na frente, né? Cuidado. Tchau, soldado. Esse meme é muito legal. Soldado, tá lá dentro com a Mercy. Com a Mercy dentro da casinha, dentro da casinha. Mercy. Cuidado. O Hanzo tá lá também. Ah, não eu deu. O Hanzo me matou. Boa. Vou morrer. Ajuda nós. Ah, o Reinhardt me pegou, mano. Filho da puta, velho. Tô de ult. Preciso de cura. Só a russa lá. Só a russa atrás de você, Pati. Viu atrás de você, Pati. Soldado atrás de mim. Falou, soldado. Pega essa rua. Morreu, porra. Vem, eu tô de ult. Alguém me cura aqui, só. Tá chegando. Eu tô de ult, alguém. Opa, me cura. Tá, eu vou ficar escondidinho aqui. Eu morri. Amassa ali dentro. Cheguei. Caralho, essa minha mira, tio. Boa. Esqueci que eu tenho aí, mano. Pedi uma cura. Ah, mano, eu ia ultar, velho, mas nunca morre. É só o Drizzy ultar, o Patrick ultar agora. Eu não tenho ult, mas não. Eu caí, já ganhamos. Boa. Chupa, Pedro! Olha o Reinhardt me carregando ainda. Eu acho que vai ser o Ken, mais habilidoso. David Jones! Porra, vamos ver a demonstração de habilidade agora. Meu Deus. Ele tentando matar três, ó, matou três. Fala aí, DJ, esse é o lugarzinho pra torreta aí. Nossa, a demonstração de habilidade pura agora. Ó, dominamos o bagulho, velho. Nossa, os caras devem estar comando o time chorando. Puta que pariu. É, moleque. Ô, ninguém vai votar lá do... Ih, esse cara não votou, velho. Ah, esse kit feião, hein? Que vergonha, meu Deus. Que vergonha. Pô, deu só 4 minutos de XP. A partida foi massa, hein? Ô, Didi, você sabe me dizer por que essa partida foi massa? Ah, porque o Pedro, né? Deu uma saída. Tô brincando. Cara, até o Didi, mano. Tô brincando. Mas, em defesa do Didi, ele foi induzido.